curiosidade e você tenta o que eu faço. Eu não gosto de me explicar, eu não gosto de me explicar. Toda essa intensidade, buscamos identidade, mas não sabemos explicar, mas não sabemos explicar. Se paro e me pergunto, será que existe alguma razão pra viver assim? Se não estamos de verdade juntos, procuramos independência, acreditamos na distância entre nós. Procuramos independência, acreditamos na distância